Agora vem aí uma dupla muito tradicional, de muito talento. Dois amigos do peito, tem uma trajetória linda, uma estrada maravilhosa. Então quero que vocês recebam com muito carinho, meus grandes amigos. Mato Grosso e Matias! Oi! Parabéns aí! Quando o tempo anunciar que a saudade vai chegar e a esperança renascer no coração, aí então a solidão do teu olhar vai me buscar. Eu não sei por quanto tempo espero por esse momento de poder te abraçar e te beijar. Agora mesmo vou correndo te encontrar, diz onde estás. Aqui, vem logo que eu estou aqui. Aqui, onde você me deixou. Aqui, vem logo que eu estou aqui. Aqui, esperando você. E a esperança renascer no coração. Aí então a solidão do teu olhar vai me buscar. Aí vem logo que eu estou aqui. Aqui, onde você me deixou. Aqui, vem logo que eu estou aqui. Aqui, onde você me deixou. Aqui, vem logo que eu estou aqui. Maravilha! Obrigada, gente, por esse carinho. Menino de Deus. Você vai, hein? Oh, obrigado. Você vai, parabéns, viu? Parabéns você, viu? Esse DVD já é sucesso, em nome de Jesus. Viu? Eu quero agradecer esse carinho. Você a gente conhece de pouco tempo. Mas o Matão a gente já conhece de outros carnavais, né, Matão? Começamos no mesmo escritório. Quando eu entrei no primeiro escritório artístico do Zé Reinaldo, e hoje você está aqui nesse meu trabalho. Muito obrigada mesmo. Com muito carinho. Dá os parabéns a você. Já é sucesso. Que Deus ilumine sua carreira. Parabéns, minha querida.